acontecendo. Ô Fernando, isso não, né? Não, ó, o negócio é o seguinte. Antes da gente começar a conversar, eu que eu vi, ele mostrou hoje pra mim, foi na sala dele lá, ele mostrou pra mim o desenho do pneu. Eu falei, ó, quem tá desenvolvendo o pneu pra alteração nossa, mas não vai deixar de usar corrente nenhuma. Esse pneu pra mim é a Brasif. Que é da uma certa umidade. Você carrega com o cabelo. Aí depois vem a carregadeira e faz a feira. Então tudo dia está mudando. Hoje está aqui, amanhã tem espaço. Isso, tem espaço lá embaixo, tem espaço lá do lado. Depois quando terminar aqui, aquela vira para dentro, depois que é? Tudo por lá é bom que é. Só que não tem espaço. Esse trator aí ele tá com 3, 2, 2, 7, 6, tá com quase 4 mil anos. Ah, e ele, o normal de usar aqui na empresa para vender depois 12 mil horas, 10 mil? Mais ou menos, tem que passar para frente porque aí começa a dar muita manutenção. E quanto tempo, quantas horas? Lá aquele quadro largo lá e aí eu vou vendo para frente lá, cara. Pode acelerar lá pro vídeo. Falou, Tati. Aquele rolo que tá lá embaixo, aquele lá é menor ou tá parado? Não, ele é mais velho. Esse rolo é 22 toneladas, aquele lá é de 15 toneladas. Aquele lá eu uso ele pra vir dando acabamento depois. Depois que esse grandão faz a parte mais grossa, aí eu ponho o trator pra trás lá. É porque o trator bateu. Já pirou já e ela que vai fazer essas transfusões. Isso. Isso é. Mas nós vamos macaquear ela amanhã, calçar ela, né? E vai tirar o eixo dessa que tá sem o TPO, vai pôr naquela.